já é inverno no, aqui na Design Gallery. Olha, tudo começa antes aqui na Design Gallery. As estações se antecipam, as datas comemorativas se antecipam. Eu tenho certeza, daqui a pouco vocês vão ver, eu vou estar falando de Natal aqui. Ah, com certeza. Certeza que você já comprou tudo. Tudo não, mas estamos quase lá, quase lá. O João sempre na frente. Hoje, é lógico que a gente acabou de entrar no outono, mas já está um clima tão gostoso, né? Tá. Outono fica aquele céu azul. É o clima ideal, inclusive, né? Para o quê? Fondue. Estamos falando de quê? De comidinhas boas, de coisas boas aqui na Design Gallery. É, tem muita coisa legal. Eu vou começar até com queijo brie, com recheio. Olha que bacana. Ai, tem os recheios para queijo brie, que é uma delícia, realmente. Que lindo esse do lado. E esse aqui em rose gold, piatina, que tá maravilhoso. Você gente, isso todo... aqui não custa nem R$100 o jogo. É, tá muito legal. Que lindo. E tem toda a linha de fondue. Fondue que você imaginar, as melhores marcas, as melhores linhas. Eu quero só para chocolate, eu quero misto, eu quero com carrossel. Aqueles giratórios, nós temos as linhas todas. Nós temos aqueles em porcelana com bambu, que tá muito bonito. Aliás, toda a linha de fondue, desde os menorzinhos aos maiores, nós temos, e todos os lançamentos aqui na Design Gallery também. E também, bambu, tem muita coisa que chegou, até os talheres de bambu também. Olha, bambu, aqui. Eu lembro quando a gente mostrou bambu pela primeira vez, João, e hoje o bambu tá nas mesas tudo, mais chiques. Tudo, tá lindo. Né, que a gente pode e imaginar. Falando em chique... Falando em chique. Essa mesa incrível, esses talheres maravilhosos. Esses talheres estão maravilhosos. São as linhas Tóquio Plaquê, que são aquelas linhas em aço inox dourado, com o cabo em plaquê. E aí eu vou ter o rosa, que está muito bonito, o azul marinho, o preto e o branco, além dos tradicionais que a gente já tinha mostrado há semanas para vocês. Gente, mas eles são mais são finos, né, João? Eles são inspirados nos hashis japoneses. Olha só, vou mostrar. Olha só, olha isso. Olha, ó. O garfo, a faca é lindíssima também. E aquela também. Colher tem o e desenho a colher diferente, é né? Muito diferente. Tanto a maior como a pequenininha, sim, né? Sim, todas elas. E aqui é um jogo, viu, Renata? Você pode tanto comprar avulso. Ah, quero comprar uma peça. Pode comprar uma peça. Se eu comprar um pacotinho com 6 peças iguais, sai ainda mais barato. E se eu comprar um jogo, faqueiro, com 24 peças, sai mais barato ainda. Mais barato ainda. E não tem lugar nenhum com esse preço que nós temos aqui na Design. O preço é fantástico. Não. For pesquisar, pesquisa onde for, você vai ver. Porque nós compramos muita antecedência. Então esse é o diferencial do Design Gallery. Nós temos toda a linha. Aliás, Dia das Mães, muita coisa. Mas muita coisa. Muito lançamento Dia das Mães. Você imagina, lançamento Dia das Mães. Tem muita coisa. Eletro. Já mostrou semana passada, mas tem muita coisa. Olha legal, isso aqui. É, isso é fantástico. Aumentou mais o número. Claro, sempre chegando muita novidade. Sempre tem mais. E lembrando, Renata, que nós temos o nosso site, que é muito eficiente. Os carros são nossos, funcionários são registrados por nós. Então nós temos todo um sistema de entrega muito rápido. Então a Baixada realmente tem toda uma entrega muito rápida. Nosso delivery também. Pode fazer drive-thru e pode fazer agora takeaway, que é pegar na porta sim, da loja. Está permitido também. Então, tem muita novidade. E as linhas de limpeza também. Aproveitando a limpeza, esse aqui é aquele mop que tem, primeiro, ele é aquele seca, ele lava e seca. Ele é muito prático, ele ocupa pouco espaço. Uhum. E ele tem aqui em silicone o dreno para sair a água direto no ralo. Então, facilita muito a limpeza. Tem muitos mops novos, tem muito lançamento. Você imagina de novidade. Essa semana, exagerei mais um pouco, tem muito mais novidade para vocês. Muito mais novidade sempre. E nesse momento, né, a gente nunca vê a Design Gallery assim, mas eu vou te falar uma coisa, a gente nunca vê a Design Gallery assim, só que tem ali uns carros tudo esperando para retirar as coisas, né? Vai recebendo no carro aqui. Quem quiser retirar aqui. E quem quiser... A Design Gallery entrega em casa, entrega como em casa, o João falou, com a equipe deles. Com muita vantagem para você. Isso que eu sempre falo, olha. Continua, mesmo quando abrir as lojas, quando uma hora vai abrir. A gente espera que um dia abra. E agora vai ser um modelo de conforto que as pessoas entenderam. Eu vejo, Renata, nosso site pessoal, madrugada, muita gente entrando, sim, gente comprando de madrugada, onde assim já está chegando na sua casa. Então, tem toda uma facilidade. Isso é importante, porque você vai ter segurança, tranquilidade, confiança, que pode confiar que o Zé Negra vai te entregar, tem site que você vai pedir, não sabe o que vai vir, que não, nós temos toda essa carta de confiança, novidade todos os dias, frete grátis, acima de R$50, né, em Santos, é a melhor forma de você comprar, pode ter certeza, nosso site é completíssimo, tem novidade todos os dias no site, entre no nosso site, você vai ver que tem novidade, preços incríveis,
e entrega rápida e eficiente. A gente já não se acostumou com o iFood, agora aqui é o iFood da decoração, é a Design Gallery, que é muito fácil e rápido. E realmente, a gente mostrou outro dia a eficiência e os produtos diferentes que tem no site. Não tem só o que tem aqui na loja, não. Tem muito mais você consegue no site. Então, esse é o diferencial. E entrega na sua casa direitinho. É um novo modelo que a gente já gostou de fazer. E rapidamente a Design Gallery se estruturou para fazer o melhor de tudo para vocês.